Aqui quem fala é o Zaka no canal Dicas F1 aqui pela Roxinha, em breve com formato de estreia pro Elite Zero, abertura do circuito de Monza. Vamos para corrida 50% aqui no circuito internacional aí, o nacional da Itália. César Luiz Chicão narra o grid. Eu vou tentar aqui deixar de fundo, Chicão, se eu ver que tá bugando muito para mim, eu vou fechar aqui o áudio. Mas eu acho que vai rolar assim de boa, que a transmissão. Deixar aqui na resolução mínima. E se tiver algum problema de dropagem, eu vou fechando aqui. Bom, já começando a transmissão aqui na roxinha, vou falar para vocês sobre tabela de campeonato. Aí já estamos aí na câmera do cockpit. A tabela do campeonato tem o Gabriel Pastorini Makarov aí na primeira posição com 23 pontos, o Guerreiro em segundo, terceiro o Jaime, quarto é o Frazio, depois Carlos Cardia, que não presente hoje, o Ayrton Leite na Williams, sexto, Rosenberg Lima da Mercedes, sétimo, oitavo, Thiago Fernandes, é Thiago, meu companheiro de equipe, o nono, Rainer Preisler, eu fui o décimo, TNC lá em Zandvoort, Flávio Huck também, décimo primeiro, todo mundo empatado ali, Maurício Alcântara, Rubens Willpower, Iago Padovesi, o André Carlos não participa hoje, e temos o Felipe Fernandes Tito ali, além de Jorge, Arthur, Leonardo Scortes, Luciano Gasparotto e Márcio Mário Spiro, que volta hoje. Hoje vamos com os 17 pilotos do grid aqui, porque as equipes não encontraram ali substituto a tempo para a sessão. E alguns pilotos acho que não avisaram ali sobre a ausência. E aí seguimos a regra do clube ali para esses demais pilotos. Vou tentar aí a melhor posição possível aqui no GP de Monza. Meu setup vai ser esse. Cheguei no lugar 10-10, não gostei. 9-9 é o que dá para fazer. E menos de asa possível. 8-8 também perigoso. 55-50 no diferencial. Cambage estou nessa condição. Para reta mesmo. 40-15, 13-1. 32-37 na suspensão, 50-100, 56% com 57% na frenagem da curva 1. 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3, 1-2-3. Vai ser essa pressão de pneus que eu vou usar para quali e talvez até corrida, galera. Vou usar pressão bem alta ali. Vamos ouvir o Tichucão. Daqui a pouco. Já eu conecto aqui também no meu celular. Estou com um foninho extra e vou ouvir na transmissão dele por lá. Mas acho que dá para deixar a transmissão do Chicão aqui ao fundo. Se eu ver que o jogo está dropando, aí eu fecho. Deixa eu só conferir aqui meu desempenho. Tá tranquilo meu desempenho de máquina, por enquanto que eu não fui para a pista. Deixa eu só me preparar mais um pouco aqui, que eu queria dar o maior número de voltas possíveis. Aqui eu nem estou a fim de guardar macio, não. Que vai ficar ali na casa de 4% se eu guardar um macio usado. Mas quero dar as voltas aqui no circuito de Monza. Bom, acho que agora aqui eu estou ouvindo o Chicão. Qualquer coisa eu fico no chat. O chat está conectado aqui. Eu vou poder ver também o chat do grid aqui, assim, à medida do possível, aqui na transmissão. Vamos lá? Estamos chegando mais uma vez ao vivo aqui pelo Clube Dicas F1. Em mais uma noite de quinta-feira, chegando para acompanhar todas as emoções do Grande Verificações Prêmio concluídas. Atenção, pessoal, de Monza. temos um carro saindo. Só gosta de ver câmera, né? Daqui a pouco eu mostro. Câmera que eu estou usando aqui da McLaren. O MF vai ficar aqui do lado de fora, do lado esquerdo, para deixar o volante mais limpo possível aí na tela. Bom, câmera rapidinha aqui, enquanto eu já estou configurando aqui, torcer para que eu tenha fosse feedback, né? Tá bugando aí, mas acho que a atualização corrigiu isso. Essa câmera, não mexe muita coisa não, galera. Vocês dão um print aí, 000, 20, menos 16, menos 20, 0, 20, e assim foi. Quase bati alguém ali. Andando muito nesse grid, hein? Deixa eu ver se meu áudio tá ok aqui do jogo. Acho que vai ficar bom, não vai ficar estourando muito. Vou aumentar o máximo que puder o meu aqui. Isso. Tá acontecendo com o meu DRS?
Ah, não começa jogo. Começa com graça. O DRS não ativou ali. Ficou pulando. Acabei de jogar, meu. Não vem com graça esse jogo. Abri a volta com 88. Vamos ver se ele vai ativar. Faltava essa. Ah, deu normal. Acho que é porque eu tava no OBS. Ah. E agora já pegar meu vácuo aqui. Sombra de quali me atrapalhou na entrada. Na corrida não é essa sombra, não. Eu devo fazer no máximo 20 baixo aqui. Não vou chegar a um 19, não. Uma 95 só. Um 21, um tempo muito alto ainda. Vai ter combustível para voltar para o box. Não, Zaqueu, não vai bater, não. Caramba. Quase, hein? Vou fazer mais uma. Mais duas. Muito legal jogar nessa câmera, galera. Muito legal. Nossa, meu irmão! Que foi essa entrada de pit, meu irmão? Pra não bater no coleguinha ali. Começamos daquele jeito, com sorte. Coração foi na boca agora, galera. Deixa eu ver como é que tá o desempenho da máquina. É, a CPU tá batendo no estouro aqui. Vai chover na corrida? Nossa volta mais rápida é de 1:21.03. Nossa, velho. Putz, chuva para intermediário. Você é doido isso aí. 91, chuva para pneu azul. É, tem que ser setup para... Sei lá o que eu vou fazer aí. Setup. Dois ponto cinco quilômetros por hora. Aguardando.
você acompanhando o Makarov, vem ali, fazendo volta rápida, vamos ver ali pelo teste 52. Passando 80 milésimos ali, queimou a volta, hein? Acabou queimando a volta ali, passando o Makarov. Fábio Huck aparece na terceira posição, com 1.382. Olha esse pegar. Olha os senhores, vamos ao Alfa Romeo. Restam duas voltas de combustível. Não terminar a corrida, ganharam um ponto apenas ali pela participação. Então, Gabriel Pastorini, nosso querido Makarov, estreando uma nova posição aqui no volante, hein? Boa, segundo setor. Até que foi uma boa saída. Mantive. 20.5, como eu já previa. Olha, vamos voltar agora. Fazer a última volta com o mínimo de combustível. Acho que vou jogar mais pressão no pneu. Vou fazer o seguinte agora, subir pressão, não vou mexer com a aerodinâmica para chuva. O começo de corrida vai importar bastante. A gente vai pro feeling. Fazendo volta de instalação, chapéu de palha vem ali na 12ª posição.
Aí temos o Zé Thiago na 13ª, também representando... Muito cuidado para não quebrar bico. Dá para pegar o limite aí. Esse quali. Vou arriscar mais pressão. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vou arriscar e vou aquecer o pneu, que agora eu vou estar com o mínimo de combustível. Vamos lá. Tem que subir a altura, ajuda na chuva, né? Mas vamos lá. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:20.5. Verificações concluídas. Estamos prontos. O 19 eu não treinei para isso, eu não tenho também gap de corrida, eu não corri, infelizmente, nenhum teste, nenhuma simulação de corrida para esse GP hoje. Agora aqueceu o pneu. Ah, abri muito mal. Abri muito mal, perdi 3 décimos. 4 centésimos. Cauteloso agora. Ah, DRS. Susto, hein? É, só se eu melhorar a última curva, acho difícil. Errei. Não deu. Vou pra pneu. Aí só fico só com 3% o gasto dele. Tá bom, se já vai me passar até o final. Boa noite, Eros. Eu já vou sair, tá? Desculpe. Eu fiquei no Discord aqui. Você esqueceu, é. Você esqueceu. Acabou a transmissão lá? Acabou. Ah, já tava no final. Olha, se não ficar dropando aqui, eu vou seguir, tá? Tá bom. Mas se dropar, eu saio. Não se incomode, não. Fica à vontade. Eu fiquei... não é seu. É mais por causa da performance. Porque pra mim não tá batendo 100%. Tá batendo 70% aqui. CPU. Mas agora eu tô no box, né? Então, não sei, na corrida não dá pra ver. E eu tava com o chat aqui do Chicão aberto, então... E não é o chat, pelo incrível que pareça, é o player da transmissão. Deixa eu dar um teste aqui, se no player do...
Saiu do YouTube Studio, se consome menos. Pera aí. Fecha ele, deixa, sobe depois. Deixa o seu like. Não, eu ponho a resolução 144 na transmissão dele, deixa só a voz dele. Ah, sim, não, é porque você fica monitorando. É, parece que puxa mais que o YouTube Studio. É, puxa mais que o YouTube Studio. Tô deixando a voz dele no fundo. Na verdade, eu só tava lá apagando incêndio hoje pra transmitir. Por quê? Ah, é? Pior com o computador do Hans. Ah. Caiu 3 vezes a transmissão. Pena. Bom, equilibrado, um 19 só, o Makarov. Olha, o Guerreiro não fez um 19. Eu fiquei com 20.5, até que ficou equilibrado o quadro. Ué, o FPS tá 164. É, mas eu acho que um 19 eu faria. Nossa, eu tô com o FPS liberado. Um loucão, bateu 100 e pouco ali, achei que ia jogar no 60. Bom, de qualquer forma, deixa eu pegar o print aqui, pra não ter erro. Que isso? Acho que é da live dele. Tio Cão, ele esquece de fechar o spec lá. Ele não sabe mutar todo mundo, Tio Cão. Ah, ele vai gostar da companhia, 17 carros. O quê? 17 carros no grid, ele vai gostar da companhia. O que aconteceu com os demais? Ah, os pilotos que entraram, acho que tiveram compromisso, tem problema. Né? Oh, teve atualização no jogo também, né? Vou arriscar combustível no talo, 27. Se não tiver safety car, vai chover, cara. Metade do final da corrida. Até metade acho que dá pra levar o médio, viu? Acho que eu vou levar o médio. Será? O duro, é complicado largar com duro. É uma dica? Pro players que agora há pouco esticou o pneu amarelo até a volta 17-18 e colocaram o vermelho. É, mas é isso mesmo, mas acho que vai chover. Então, intermediário e depois chuva extrema no final. Como da outra vez. Como da outra vez. O problema é que chove agora na largada, chove fumaça, né? Confia, vai secar no final. Confia. Ixi. Ah, sei não. Vamos lá, vaga de média. Boa corrida pra todo mundo. Já mudou o PMF. Tá bom, perdi só a posição pro Jaime. Colocado o PMF pra esquerda, galera, mas ele sempre na corrida tá voltando aqui, não sei se vai dar tempo de arrumar. Nossa. Não, nem vai dar. Vai nem perder todo o tempo. Vai liberar. Liberar na reta, ó. Ó a galera com o Delta caindo. O safety car virtual vai terminar. Mantenha o ritmo até a bandeira verde. VSC terminando. Espere a bandeira verde. Vai liberar na frenagem. Ultrapassagens proibidas por enquanto, hein? É
Se você acha que pode passar, use o botão de ultrapassagem e veja o que pode fazer. Temperatura vai estourar. Cuidado em todo o percurso. Safety car na pista. Fique de olho na diferença de tempo. Precisamos manter delta. Isso é muito bom pra gente. Eu acho que a minha temperatura vai subir com esse a pressão de pneu tão alta, mas a minha pressão de pneu tá pra chuva. Os caras do macio se lascaram aí, ó. Vou pra fora. Jaiminho teve que parar. Isso é bom pra gente. 15 minutos com chuva. Gostosinha a corrida por enquanto, hein? É, largar no top 5, top 6 ali é muito bom. Esperamos 5 minutos até a chuva. 5 minutos até a chuva. Mudou de 15 para 5. Ó a chuva vindo, mano. Tá tenso, velho. Por um lado de cá tá bem vapor. Vai dar pneu. Agora é só economizar um pouquinho de combustível. Não sei como é que vai estar na chuva. Hoje o PMF ficou na frente, galera, por causa da edição que eu joguei na câmera de fora. Eu tenho que personalizar para modo corrida ali, tirar ele e colocar ele do lado direito. Vocês viram que no quali fica pro lado direito, né? Mas corrida ele vai pro centro. Segurar o pneu. Deixar o pneu esfriar bastante, porque minha temperatura vai subir até chegar a chuva. Minha pressão tá mais da metade na dianteira e quase a metade na traseira. A pontinha dos pés. Thank you.
Mais uma? Vai recolher não? Caramba, podia ter recolhido o safety car. Vai valer agora. Valeu. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 3.7 segundos. Em cima da hora decide voltar pro boxe safety car. Safety car de novo. Cuidado em todo o percurso. Safety car na pista. Fique de olho na diferença de tempo. Precisamos manter delta positivo para evitar uma punição. Devagar, mantenha delta positivo. Aí vem chuva já já. Fomos informados de um incidente que resultou em muitos destroços na pista. O safety car está sendo enviado. Que isso, Flávio Huck, velho. Chuva iminente, cuidado aí fora. Pneus de pista seca parece a melhor opção por enquanto. Cara, como é pista pra, chuva pra pneu azul. Daqui a pouco eu vou, assim começar a pingar, eu vou pro intermediário. 30 minutos de corrida, a previsão era até o quali, né? Que ia... chuva forte. Tem gente arriscando já, ó. O Fábio vai arriscar. Que dano do quê? Mas do que eu bati? Não, isso aí é dizer, ele vai dizer que vai mudar a estratégia, você não tem dano de nada. Caraca, que susto, velho, não encostei ninguém. Não, o dano que ele tá falando é uma forma de começar a frase pra dizer que vai mudar a estratégia. Ah, exaca.
até o quadrado. Teve que devolver. As condições vão continuar piorando por pelo menos 10 minutos. Mano, tá chovendo. Ah, eu vou parar. Olha lá a pista. Mudando para a asa dianteira menos um. Mudando para menos um na asa dianteira no seu próximo pit stop. E agora? A chuva não chegou ainda, mas. Tá chovendo já, já. Chovendo. Peraí, quanto é que tá pra todo mundo ali a linha intermediária? Não tem jeito. Agora começa a aparecer os primeiros pontos de chuva. Aqui no circuito. E olha, vai ficar. A pista vai ficar molhada muito rápido. Você já vê que a pista já apresenta umas manchas mais claras. Isso já significa ruidade na pista. Vamos parar. Acho que o Falso deu bem. Nossa, deu bem o Fal. Pra décimo, mano. Nossa, também nessa história. Quem vai juntar já tá chovendo. Ah, mas... Falta uma estratégia de gênio aí. Ele e o Maurício Alcântara ganharam várias posições. O Paulo já passa a ser um quarto. Mas pra mim só começou realmente a aparecer chuva na... no retão mesmo. Pois é. Não, foi um pouco antes ali, depois das caras que eu vi. A pista mudando. Mas que estranho. Os caras preveram mesmo, porque. Se não pareceu chuva pra eles primeiro, né? De repente. Vai ser pra minha temperatura ficar boa. Acho que eu vou ficar gerenciando. Vai. Pelo jeito, o Fal ficou com a melhor volta ainda. Vai ter mais uma? Vai ter mais uma volta. Caramba! Mas morreu tudo isso de gente já? 1, 2, 3, 4, 5. É, tem 17, né? Tem 6 caras atrás de mim. 2 morreu. Deixa eu ver aqui. Não, não vai pro box não. Pera aí. Passa o box. Foi pausa. Será que vai pra pneu azul, mano? Quem que deu NC? Onde que aparece NC aqui? É, o Ropos, o Hulk. O Gasparotto foi NC também? Isso é caótico essa relargada. Tava tão bonitinha a corrida. Tá no médio o gráfico aqui, viu? Mas até que tá com o RTX ligado, ó. Porque, ó, o spray. A marca na pista. Nossa, cara, eu travei nas caras ali de, com 57 de freio. Salve, Felipe Pablo, que passou lá no... no chat. Quem? Felipe Paulo. Felipe Paulo. Um abraço aí pro Felipe. Quero o Brawler. Brawler mesmo. Ah. É Felipe Paulo. Estamos em sexto. Corrida muito tensa até agora. Pouca coisa aconteceu. E acho que agora vai começar a acontecer muita coisa. Vamos nos preparar para voltar à corrida. Safety car vai entrar nos boxes dessa volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Isso vai distracionar NASCAR com essa aerodinâmica 8-9 aqui. Teoricamente é para sair de frente. Quebrou o bico, o Igor Galeno se emocionou, tava liderando. E retomada dele vai ser complicada, hein? Olha a Mercedes aí no pelotão da frente, se enrolando. Que ele vai relargar como? Ele vai soltar fogo no cabaré. Olha lá. Ele bateu, acho que o líder, não sei. Acho que ele vai levar pro box. Olha lá, foi. Agora desligaram o BRZ. Agora a corrida vai ser trash, mano.
Eu vou frear no 150. Parece que meu carro tá bom de reta. Temos energia de sobra. Use o botão de ultrapassagem. Carro balançando, o guerreiro já vem ali na qual dos Big Mat já vem ali. Tentando achar o local de ultrapassagem, eles vêm dividindo ali a família da variante. A Ferrari topo chega para lá na Mercedes, os dois vêm lado a lado. Vamos na câmera morte do guerreiro. Já faz a ultrapassagem, vem para cima da terceira posição. O Fox se deu muito bem nessa relargada. Ganhar. De novo, safety car. Safety car na pista. Precisamos entrar em formação no ritmo menor. Fique de olho no tempo. Caramba, será que vai vir o avião azul, velho? A diferença de tempo está baixa demais. Carai, corrida terça da porra. Reduza o ritmo imediatamente. Passei o Wellington no limite. Mas parou. Gastar, que eu tô vendo aqui na chuva, eu vou economizar combustível. É pra chamar pra bugar, né? Tanto safety car assim. Pedir, pelo amor de Deus, buga. Por enquanto. Vamos lá ver, vamos ver se a gente pegou alguma coisa. Condições climáticas. Previsão do tempo. Eu sei que essas condições parecem terríveis, mas a água está drenando bem. Acho que os intermediários vão continuar sendo a melhor escolha por mais um tempo. De olho na lateral da pista, tá meio estranho já. Sem poça por enquanto. Tensa essa corrida aqui, velho. Teve nada até agora, mas só que... Será que vai pintar aí um pneu azul? Vai ter chuva pneu azul. Agora não sei quando. Final vai ser até o final. O Fal disse que vai secar, eu acho que não. Chuva pneu azul. Eu não vi até os 60 minutos, né? Eu vi lá. Eu dei uma olhadinha aqui, eu tava observando essa corrida, eu dei uma olhada. Eu vi que tava 3 quadrados daquela chuva forte. Mas só que pode ser que em 60 minutos pare, né? Eu vi até 30 minutos só vindo a chuva extrema. Deixa eu olhar aqui.
30 minutos de corrida já tá chegando já. E ainda mais, a prisão é aproximada, não é? Isso, é, mas aí pode ser que melhore. Mesmo. Pode ser que. Mas pode ser que melhore e aí no finalzinho 60 minutos seque, né? É, lá no finalzinho tá um quadradinho de chuva fraca. Pelo que eu olhei aqui agora. Mas, como é aproximada, pode acabar secando. Pode ter chance. Tem que ficar fora da pista nessa volta. Vamos garantir que os pneus fiquem aquecidos. E lembre-se. O legal do pneu azul é que quando ele sabe que vai precisar trocar, quando começa a ver as postas, né? É. E eu tô vendo aqui dos beirados aqui, eu tô preocupado com isso. Tô toda hora olhando pra beirada da pista aqui. Vai perguntando pro Jeff, se for o caso. É. O Jeff tá mais confuso aqui. Vambora. Os caras segurando até o limite. Meu pé. Vamos andar bem. A lei está na minha bota aqui. Olha o Rose. Olha o Rose. Ai! Ah, caramba! Brincadeira, viu? Ai, que ódio! Ai, jogou o carro e já fiquei desgovernado. Aí o Wellington. Safety car de novo. Oi, safety car de novo. Caraca, mano. Quebrou asa? É, eu briguei pra ficar com o carro na pista. Se eu forço, eu vou pro muro. Só verifica se quebrou. Quebrou asa? Não, não quebrou, não. É. Não, eu vi que você não tocou em nada, você só foi tocado. Fiquei prensou com o Wellington. Mas o Botkowski errou a frenagem, eu joguei por fora. Ia fazer por fora. O Migmat, Rose. Rose Migmat. É, Rosenberg. Você tava atrás do Rosenberg na hora. Isso, é. Aí depois o Wellington grudou. Ó a poça lá do canto. É, eu tô quase arriscando o azul. O agora que eu já falou em uma transição já ou ainda não? A previsão indica que a chuva vai diminuir nos próximos 10 a 15 minutos. Vai diminuir a 10 a 15 minutos. Então, esse momento que ele fala isso é porque já tá em chuva forte, isso quer dizer. É. Agora. Arrisco ou não arrisco? Ainda não tá bom, cara, ainda não. Tá espelhando. Fica na pista. Ele só é bom arriscar quando ele falar que o intermediário e o de chuva tiveram o mesmo desempenho. Senão, se ele não falar isso, não arrisca. Não arriscaria, não. Você só tem o Rainer à sua frente agora. Eu poderia ter colocado azul, por isso que eu tô falando. O gráfico do Zaka tá no médio, vai dar pra ver as pulsas direitinho. Então... Mas é um trecho. Então a gente só vai pegar a pista melhorando. A gente vai ter que tentar levar com o intermediário, sofrer um pouquinho e levar, não levar até o final, porque. Ah, dá pra levar até o final. Aí se precisar eu ponho seco. Falta 14, metade da corrida. Teve safety car na corrida. O jogo tá muito rigoroso com o safety car também. Eu acho que não tem mais, eu não sei quantos carros tem na pista ainda. Tem 14. Ah, então agora não tem mais safety car. 14. Acho que a minha live tá atrasada. Não tá atrasado, não. Aqui na Twitch tá bem. Aqui na Twitch é bem. Tem... bem simultâneo. Tá 1 ou 2 milissegundos de atraso. É, tipo isso. É, nem... é, mas não falou o Chicão, a voz do Chicão que ele tava falando do Rosenberg. Não, então a dele pode estar tá atrasado, porque. Ah. Não, não tá não, já. Já vi no player já. É que eu achei que a voz dele tava mostrando a relargada. É, não vai pra azul não, não vai ter azul não.
tô vendo umas poças já ali no canto esquerdo. Agora tem que ver se vai chegar a ponto, tem que trocar, né? O pé já tá doendo, tanto que eu tô pisando no freio e no acelerador aqui. A moto é embaçada na chuva. Essa frenagem forte, né? Gastando pneu só com freio. Quase colocando intermediário novo. Pergunta pro Jeff como é que tá o clima. É que é 10% de diferença. Caramba, quase que me acertou aqui a taça. É. Parece que a chuva vai ficar bem mais fraca nos próximos. Mais fraca? 10 a 15 minutos. Mas não espere uma pista seca. Qual pneu que ele queria? Ah, intermediário mesmo. É intermediário. Você vai melhorar? Não sei se valeria a pena eu pegar um intermediário novo. Não vale. Você baixou pra 50? Eu baixo. Às vezes eu ponho pra 60, depende da pista. Não consigo andar com o diferencial ativo alto. Pra mim o carro patina. Se eu ver que eu tô saindo muito lento das curvas, aí eu aumento pra sair mais rápido. Cara, eu tô quase colocando intermediário novo, galera. Acelere um pouco o ritmo. Precisamos ficar a 10 graus. É que se tivesse 20% eu já teria feito isso. Ó, vai mais uma volta. Vamos acompanhar mais o pelotão. Estamos ficando muito para trás. Lembre-se de que precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. O cara escapando ali, o Rainer. Tá, mas essa corrida inteira eu sei de ficar. Você está lidando bem com esse tempo? Estamos vendo a quantidade de água parada na pista. Por enquanto achamos que é seguro continuar com os intermediários. Isso aí tá. Olha, vai tirar um sabãozinho. Certo. Acelere um pouco o ritmo. Precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. A pista vai ficar sabãozinho. Na hora, hein? Hoje, meu carro, todos estão correndo. Hoje é 20-0. Todo mundo correndo. Aquela câmera forte. Quem era a pessoa? Colocar os pneus de chuva. Alguns pilotos estão fazendo isso. Pneu de chuva para algum? Tem alguém com pneu de chuva? Vamos nos preparar para voltar à corrida. Safety car vai entrar nos. Tá falando que alguns pilotos estão colocando pneu de chuva? Lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Tem alguém com pneu de chuva? Tem o Maurício. Tá em terceiro. O Zé Thiago tá em 13º, botou pneu azul também. Não, vamos levar com esse aqui. Pouca curva no circuito, vai afetar muito o intermediário, vai andar melhor que o azul na reta e vai sofrer só para sair de curva. Fazer variante. Vamos ver se o pneu do azul vai render, do Eisenberg vai render mais que dos vidros aqui. Ficar fofo ainda. Carga da bateria está alta. Vamos usar mais esse botão. Oh, Rainer, tô com medo dele. A distância do companheiro de equipe atrás. Vou tirar de lado. 2.9 segundos. Ó, oh, Rainer, ó, oh, Rainer. Viu? É brincadeira, né? É brincadeira, Rainer. Ele perde a frenagem e joga o carro pro lado. Ah, então entendendo por que teve tanto safety car. É brincadeira, velho? Ah, não, é que me bateram, né, Rainer? Ei, não sei o que acontece, Zaca. Os caras são tudo louco. É brincadeira, eu já falei, tô com medo. Já tirei de lado porque eu falei, vai perder a frenagem. Ó aqui. Meu pai.
strike. Ainda tomei aviso. Quebrou a asa? Vou ver aqui. Olha o Willpower. Ainda deu safety car de novo? Não deu, agora com 14? Sagou a corrida, velho. Se já foram 5, é difícil ter outro. Não se preocupe com a condição dos pneus agora, está tudo ok. Ah, o carro está perdendo muita asa traseira aqui. Queria entender por que disso. Você não tomou dano na side pod. Ai, caramba, o cara espalhando aqui. Ah, só quero terminar, cara. Já não dá mais, ó. Muita loucura. É, acho que o pneu intermediário está ruim. A chuva aumentou muito, hein? Vou terminar a corrida só. Chapéu, o Power. 2.0 segundos. Zebek perdeu o P3 ali pro Maurício. Cara, tá travando muito a roda traseira, cara. Não faz sentido. Tô com 58, 59 diferencial do pneu do freio pra frente. Pisou no freio, já era. Tá traseirando só de virar. Essa coisa é embaçada, essas caras. Acho que a bobagem é de mexer com a asa, sabe? Tem que parar com esse negócio de mexer com a asa dianteira aqui na hora da chuva. Eu andei com 12. Ó, pneu azul, o cara tá abrindo. Não, ele perde na reta. Nem usando bateria, tiro. Zé Thiago. Tá ficando, né? Tá em quarto. Praticável. Pode ser uma corrida que eu corri do Elite, eu acho. Acontece com todo mundo. Coloquei uma nova opção de estratégia pra você no painel MFD. Dê uma olhada. Tá um guiável, mano. Vira, se eu viro, roda. Se eu não viro, vai reto. Ô, Leonardo, pode parar e colocar outro pneu. Ó, traseirou de novo. A chuva tá diminuindo um pouco, mas a pista ainda vai ficar molhada por um tempo. Tá diminuindo. O pneu não vai até o final, não? Vai. Ah, mas ele gasta muito, cara. É o traseiro que normalmente vai gastar muito. Tem gente que põe pneu de chuva. Mas pior que o gasto dele tá igualzinho agora. Tá igual. Ó, esse aqui saindo com pneu de chuva. Teve um incidente que resultou em destroços soltos da pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tela. E não planejam enviar o safety car agora.
Opa, alguém rodou lá nas caras. Né, o Zudo melhorou. Bandeira amarela. Todo mundo tá esperando essa coisa aí. É que essa coisa vai ficar embaçada, tô falando. Tu faz um ou outro agora. Tipo, parece que tá naquela sensação de que tanto o intermediário quanto chuva estão no mesmo desempenho. Tipo, nessa parte, né? O Jeff tem essa frase. Mas como é que pode? Não tem poças e... Mas é o seu grip, né? É. Isso que tem que contar, você tá com 30%. 30 e pouco. A aderência não é a mesma. Você já tá com... Ó, você tá tirando o Zé Thiago. Já tirou 4 segundos. Aí, ele rodou. Bandeira verde. É. Rodou. É. Vamos lá, eu já tinha parado faz tempo essa corrida. Cara, nem ninguém usou azul lá. Consegue andar, né? Tá proibido usar o azul. Ninguém gosta de usar aqui, ninguém quer usar. Olha, vai parando. Ele tá de azul, tá? Passou mais um. Olha isso, Zé Thiago. Ai, ai, ai. Ai, vai tomar. Tomou. Tomou. Nossa, espalhou na frente dele. Vai. Isso que eu falei, eu só não fiquei ali onde ele ficou, porque eu segurei com o carro aquela hora contra o Aleixo, porque eu falei, muro não. Ficou toda aquela situação do Rainer, 13 segundos, Rainer. Você é maluco, meu? Cara, eu não sei o que tá acontecendo. Eu sei, por que que comigo é assim? É, eu tô vendo. Viu, vai ser um motoboy, velho. Sai, Iago! Queria dividir as caras comigo, eu te mando lá pras placas. Não vai enviar mais safety car, não. Bateu o Zé Thiago fora. Não, safety car não veio, o Tchucão caiu. É. Ixi, é sério? Ah, não, caiu. Foi só uma conta dele. Só caiu uma. A dois times. Se a outra conta dele estiver no coisa, ele joga pra tela. Aí tem os convites. É, aí tem que saber qual que ele tava usando pra mandar convite. Acho que era a Steam, né? É. É, então foi a que caiu dos convites. Quatro voltas desse martírio. Olha os caras vindo aqui. Ixi, vai ter briga aí atrás. Ó, olha o trem aqui. Olha o trem vindo. Olha o trem. Ei, Rosenberg! Gosta de me pegar na chinquena aqui. Meu pai. Nossa, o Zaka tirou pra não quebrar a asa, velho. Ele defendeu porque é o sangue nos olhos do Rosenberg. É louco. Olha o Iago. Ai, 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 ai. Opa.
O tempo está melhorando, mas ainda temos muita água parada aí. O melhor é agora só tem 13 carros. Pelo jeito, Ares, agora tá limitando, né? 5 SC. É, 4. 4? Diminuiu, então? Dependendo do tempo que ele fica na pista, pode cair pra 3. Depende da quantidade de carro. 14 carros já. Olha a bandeira amarela. Mais um louco voltando. Quem que é? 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 É o Gladys. Não, e veio pro meio da pista. Não sei o que tá acontecendo. Eu tava voltando pra pista. Esse cara parece que é um imã. Olha, quase que eu bato aqui. Ah, era uma corrida jogada no lixo, cara. Mas só por causa da paciência, cara. Ah, mas também o pessoal não jogou ali, né? Só deu uma fechada. Fechada, mano? Acho que não é nem fechada, ficou na pista, né? E aí eu não tinha mais pista. Dois NC na temporada é para traumatizar. Primeiro eu até aceito o primeiro NC. Ali vai dar alguma coisa, o Iago e ele ali. Outra amarela. Nossa, e foi lá na reta principal. Caramba, foi uma raça, deixa eu ver quem foi. Não, foi na frente dele. Eu vou tomar 3 segundos já. Foi essas duas. Zé Thiago caiu, sessão. Mas ele não abandonou? É, ele tava, só tava de spec. Ah, tá de spec. Não, ele tá em décimo. É, deixa eu ver. Tá em décimo? Não, ele bateu, ele deu NC. É. Ele NC. Nossa, aquela do Dirtcon tá um pouquinho atrasado. Ah, eu queria que o Iago brigasse com o Rose ali, mas abriu 2.4. A diferença com o carro da frente é de 2.4 segundos. O Paulista também tem sérios problemas nessa reaceleração ali depois da primeira variante. Olha, Breno, eu vou responder pra você essa, hein, Breno? Onde o Rainer foi? 10 minutos de chuva, depois o tempo deve abrir. O tempo vai abrir em 10 minutos, 2 voltas pra acabar. Se lascar, mano, tu vai dar previsão do pódio. Olha onde ficou o Elton Aleixo. Atolou. Atolou na segunda na Dera Roja. Atolou na Dera Roja. Ele vai ganhar a corrida. Olha o Iago está sendo. Ah, pegar o Iago. Vai sofrer. É, agora já era pra ele. Qual a chance? Ele vai querer defender. O pneu tá 45. Vou ver que meu pneu tá careca também. O Rose tá com pneu novo, tá em 7. Não tem muitas voltas pra atacar. Tem que forçar agora. Primeiro que eu forçar, eu vou rodar. Só que eu tenho 12 segundos pro Rainer, né? E o Rainer com 16 segundos? Ah, então vamos pra cima. Olha lá, ó. É tomada.
combustível para cerca de duas voltas. Isso, vai, procura água mesmo, viado. Da bateria até a... depois das caras. Acho que vai passar. Acho que esse pneu azul aí morreu, hein? É da, da Itália não, mano. Da, é da flag, tchucão. É da Ferrari. É verdade, Guerreiro é Ferrari. Era pro Iago. Olha, o Jaime ficou na minha frente, ó. Vai me lascar, vai bloquear a live. Vai bloquear a live, não pode pôr ainda a Itália, cara. Acho que eu não ponho porque. Se empolgou o Chicão. É, pem-pem-peré. Você vai ver o pem-pem-peré. Vai dar flag. Bom demais, pelo dos males, o pior que você se enroscou ali. Pegou P8. Ai, não quebramos nada. Uma vida complicada pra caramba também. Mas esse jogo é... toda a troca de tempo desse jogo tá esquisita. A transição, né? A transição tá pegada. O tempo tá muito esquisito. Muito mesmo. É muito rápido às vezes. Ou é muito lento, ou não acontece, ou é muito rápido. Não sei o que acontece, mas peguei piloto do dia. Dá licença. Parece o Ima. Eu vi o Ima indo pra direita, pra esquerda, pra ele na frente. Mano, eu sabia que ele ia perder a frente, só queria ganhar a posição, porque se eu esperar, vai dar merda. Se eu esperei, deu merda. Mas sabe ontem no Elite 2? Ele fez a mesma coisa e se enroscou ali nas caras. Eu falei pra ele, freia mais cedo. Não deu jeito. Uniforme do McDonald's. Deixa eu pegar aqui a... dormi cedo. Já prepara a disputa aí do Red Flag. Bloqueio, já vou dar a justificativa já. A corrida tá com um eco. Ah, jogo. Matamos saudade. Isso aqui é 10 minutos, acabou a saudade. Cadeada na live. Logo que acabou o Shadowban, velho, que eu tô conseguindo aumentar ali o engajamento. Agora acabou aquele período do strike. É porque na verdade o certo mesmo é não colocar nada em relação a F1 de som que relaciona com a F1, porque esses dias ele pega mesmo. Dia de evento, é. E eu compartilho a música. A música eu já compartilho, então não sei que não dá pior. A monetização vai pra eles também. Deixa eu pegar aqui.
fica ali com a 17ª posição. Não tem nem como disputar, às vezes, lá. Eu vou carregar ali os vídeos que a gente... Vamos ver o replay da minha corrida aqui. Ali que chegaram até a travar a nossa imagem durante a transmissão. Coisa que acontece. Cheguei aqui. Vamos ver o replay. Vou arrancar os cabelos essa corrida aqui hoje. Até que não dropou, pelo menos. Vamos lá então para a sala de aqui. Muito bem, chegamos aqui agora sim na sala. Acabamos apertando o botão errado por aqui. Já está aqui por aqui o Zaquinha, o Fal, o Rainer. Vamos chamar o Fal aí, que teve uma corrida complicada ali no finalzinho. Muito boa noite, Fal. Seja sempre muito bem-vindo. Falei, Tchucão, boa noite. Boa noite, pessoal. Sim, ali no finalzinho complicou, né, cara? O desgaste do pneu estava muito elevado, não estava dando para segurar o carro. É, a gente percebeu ali que no finalzinho ali, eu até imaginei que talvez o teu setup não estava acertado para a chuva, né? É, cara, não sei, provavelmente sim também, mas o que estava pegando mais ali, eu acho que era o desgaste do pneu. Eu terminei a corrida com 65%, eu acho, estava muito elevado. Pois é, mas ainda conseguiu pegar um P3, tá bom, né? Teve um momento ali também que vinha chegando ali o Maurício Alcântara, ali ele acabou distracionando, escapou, ali você respirou aliviado, né? É, ali deu pra dar uma respirada, mas, pô, acho que uns metros adiante eu passei reto e tomei 3 segundos. Aí ficou complicado. É, mas tá bom, foi uma boa corrida, foi uma corrida interessante pra quem tava acompanhando, essa chuva trouxe um tempero todo especial, mas parabéns aí pela participação, Fal. Valeu, Tchucão. É, parabéns pros demais aí que conseguiram completar também. E é bom estar de volta e saber que dá pra pilotar. Legal. Ô, Fal, e me diz uma coisa. E o abraço vai pra quem? Pegou pódio, né? Merece um abraço, né? É, mandar um abraço pra galera toda aí. Pro Zaquinha, pra vocês aí. É sempre bom tá participando aqui, trocando uma ideia e correndo, competindo aí com vocês. Disputando as curvas e... Enfim, tô feliz de estar de volta aí. Mandar um abraço pra geral. Obrigado, Tchucão. Valeu, Fal. Vamos conversar com o Rainer. Alô, Rainer! Fala, Tchucão. Boa noite, meu velho. Tudo bem? Tudo bem, Rainer. Rainer. Quando a gente olhava, o Rainer tinha problemas. Não, você não, cara, gosta muito da variante Ascari, né, Rainer? Conta pra gente aí. Não, cara, pior que eu não olhei a previsão do tempo, fui de setup seco. E, cara, o carro não tava segurando no finalzinho que eu joguei uns 57 de freio pra frente. Melhorou pouca coisa, mas melhorou. E a última ali eu tava atrás. De quem que eu tava atrás, cara, não lembro se era o Alfa Romeo. E aí eu tava certinho com ela, de repente ela abriu pro lado, quando eu vi o Makarov tava na minha frente, eu chapei na traseira do Makarov. Rapaz, essa corrida foi, eu não sabia que ia ser Monza Safety Car da corrida não, porque quase metade da corrida foi Safety Car, então... E eu já tava ficando nervoso, o carro não segurava de jeito nenhum, eu com setup seco, essa corrida foi pra esquecer, cara. Tá bom, Rainer. E o abraço vai pra quem, Rainer? Ah, pro Zaca aí que me passou no final, né? Sortudo, danado. Passou que é um foguete, hein? Passou que é um foguete. É que eu vi, hein? Também não. Ele passou, eu vi, hein? Ele passou porque eu rodei, né? Ele passou porque eu rodei. Mas depois ele abriu bem e eu rodei de novo. Aí começou a degringolar tudo. Mas é isso aí. Tá bom, parabéns aí, Rainer. Valeu, um grande abraço pra você. Valeu. Vamos falar com ele, que foi segundo colocado, Gabriel Makarov. Muito boa noite para você, seja sempre muito bem-vindo. Boa noite, Chucão. Parabéns aí pro Guerreiro e pro Jaime. Foi uma corrida caótica, né? Caótica, a gente viu ali você fazendo um bom início de prova, mas depois você teve um pequeno problema ali com a estratégia de parada, né? Você acabou parando um pouquinho tarde e perdeu muitas posições, né, Makarov? Pois então, Tchucão, a minha estratégia era que ele voltasse a tempo da chuva não molhar o suficiente, né? Porque nós demos duas voltas e não tava chovendo. Aí, na metade da terceira, quando ele ia liberar, começou a chover. E se ele tivesse voltado naquela volta, eu teria aberto, porque o pessoal, todo mundo de trás voltou intermediário, mas a pista ainda tava seca. E só tava caindo nos pingos, não era o suficiente para molhar. E eu tava com a estratégia de manter o médio, abrir e depois parar. Aproveitar também o pneu intermediário mais novo que eu ia ter por uma ou duas voltas, que faz bastante diferença no final. Mas não deu, mudou muito rápido e acabei tendo que trocar. E depois teve um incidente que eu não sei o que aconteceu. Acho que algum carro bateu atrás de mim, que eu saí girando na primeira curva, na chicane, mas
Sorte que não acabou dando NC, mas o segundo lugar tá ótimo. Foi uma corrida doida que teve, acho que teve o quê? 3 ou 4 safety car, acho que 4 safety car. A corrida inteira a gente foi atrás do safety car, então restou poucas voltas para tirar toda a vantagem que o Guerreiro tinha aberto lá na frente, mas acabou que o pessoal envolveu muito acidente na minha frente, eu só mantive o carro na pista e foi tranquilo. Certo, Makarov, parabéns aí pela etapa de hoje, quer mandar um abraço para alguém? Um abraço aí para toda a galera aí do Massari, do Fábio Hulk, infelizmente acabou tendo NC aí na corrida de novo, o jogo travou. Para todo mundo aí também que correu. E para todo mundo, dicas. Abraço. Beleza, Makarov, parabéns aí e até a próxima, valeu. Vamos falar com o Guerreiro. Guerreiro que trouxe a Ferrari para vencer em casa. Muito boa noite, Guerreiro. Seja sempre muito bem-vindo. Já conta pra gente aqui, setup para pista seca ou para chuva? Tá mutado ali o Guerreiro. Vamos ver se ele fala com a gente, hein? Boa noite, pessoal. Tá escutando agora aqui. Opa, agora sim. Seja bem-vindo. Parabéns aí pro Makarov, esse alienígena que foi em segundo. Acho que o Fal terminou em terceiro, né? Parabéns pra ele também. A corrida eu botei o setup do pista seca mesmo. E deu certo, até consegui manter um pouco a temperatura do pneu ali quando tava a pista seca. Apesar de ter dado muita volta com o safety car. Depois na chuva, o setup também não ficou muito ruim na chuva. Deu pra segurar um pouco o carro ali, o pessoal tava deslizando bastante com aquele pneu verde na chuva. Teve uma hora que já ficou bem forte a chuva, daí eu até pensei em parar, mas quando eu vi que o meu engenheiro mandou parar, daí eu sabia que não precisava parar. Falei, manda parar, que não precisa parar. Daí eu fiz tudo ao contrário do que o engenheiro me disse e deu certo. Então, a corrida foi boa. A primeira etapa eu fiquei a 16 milésimos do Makarov. Isso aí eu consegui ter uma distância um pouco melhor dele dessa vez, mas foi boa a corrida, foi a primeira vez que eu corro nessa pista aqui no Fórmula 23, acredito que todo mundo, né, a maioria do pessoal também tá correndo pela primeira vez nessa pista aqui, agora é pegar o ponto da freada ali bem e a questão do balanço do freio que tem que se acostumar bastante, né, que cada pista muda um pouco, então isso aí vai agora essa semana toda, todo mundo vai correr nessa pista aí, várias ligas, então vai dar pra pegar bem a manha dessa pista aí também. É, uma pista complicada, você corre com pouca asa, né, pra poder ter uma maior velocidade de reta, mas você tem que tomar cuidado também que nas curvas ali você perde muito, muito facilmente ali a freada, né, você tem muito problema ali na hora da redução, né. É, com certeza, e ainda mais quando tem uma chuva no meio da corrida assim e o cara fica meio na dúvida se aumenta a asa, se não aumenta, mas tá bom, pra experiência de hoje foi boa, agora tem que tentar conseguir um setup de chuva também, porque se tiver uma pista, uma corrida com chuva, toda corrida vai ser complicado com esse setup seco, que vai ser difícil, mas tá bom, é isso aí. Tá certo, então, parabéns aí pela vitória, grande Guerreiro. E vamos falar agora também com ele, vamos falar com o Zaquinha. Muito boa noite, Zaquinha. Boa noite, Chicão, boa noite a todo mundo. Obrigado, pessoal, que deixou o like aí, se inscreveram no canal. Amanhã a gente faz o react da qualificação da Fórmula 1 aqui em Monza. A minha corrida, o Erisson ficou acompanhando comigo aqui. Tinha acabado de terminar na narração na BXC, ou coisa assim. Campeonato, transmissão mais profissional do automobilismo virtual. E o campeonato mais profissional, né? E depois a gente teve a ajuda do Braulio ali, como engenheiro na transmissão, o jogo não tava dropando, aí eles ficaram no Discord comigo, e ao fundo ficamos ouvindo a sua transmissão. Eu tive uma corrida de muita paciência, talvez era uma corrida que eu poderia brigar pro próximo do pódio, mas dos erros que eu cometi ali, quando até entender o comportamento do carro na pista, porque a previsão era de uma chuva extrema em 30 minutos, e para pneu azul, e isso aconteceu, mas não teve as poças, então ficou naquela situação de pneu azul intermediário, não tinha a certeza, né? E aí depois teve um momento ali que eu rodei, tive que esperar muita gente passar para voltar para a corrida,
Tava com muita dificuldade quando virava o volante, o carro já traseirava, mesmo com o freio para frente, até que eu cheguei em conclusão que tinha que colocar 59% ali no freio. É a bobagem de diminuir a asa dianteira na chuva. Eu continuo com essa mania do 2020, para o carro sair de frente, sair da traseira menos, mas isso não acontece no game como deveria acontecer no real. Diminuir a asa dianteira para o carro ter menos pressão aerodinâmica na frente. Parece que na chuva, no jogo, você tem que aumentar a dianteira para o carro entrar melhor na curva, e isso não significa que você vai ficar com o carro traseiro, mas enfim. É uma das maluquices do jogo. Aí depois teve muita bobagem ali, cometida assim. Em disputa eu não cometi nenhuma bobagem, mas com os pilotos comigo aconteceram muita coisa errada. E aí eu fiquei salvando o carro para não quebrar, né? E por muitas vezes eu poderia ter quebrado o carro, não quebrei. E quis levar com esse intermediário onde já não tinha mais gripe ali, na casa de 30%. Acho que eu cheguei a 50 e pouco. Pensei em algum momento ali, depois de tantas paralisações de safety car, colocar um intermediário novo. Mas quando eu soube que tinha 14 carros na pista, eu falei, não vai entrar mais safety car. Então quem parar tá fora da briga ali na frente. E tinha uma disputa legal ali com o Iago, mas coitado, ele tava vendido ali com o pneu azul. O pneu azul já tinha ido embora, o Rosenberg sofreu com o pneu azul e teimou, aí depois pôs o intermediário e conseguiu se mandar com um pneu melhor. E o Iago acabou sendo ultrapassado por mim ali no finalzinho, por conta da questão do pneu mesmo. Mas não tinha muita estimativa, não estava muito otimista para essa corrida, porque não tem como essa temporada. Eu já imaginei que ia dar muito em cima a corrida de sexta-feira para mim, então eu não tenho possibilidade de treinar, fazer um GP. O máximo que eu vou fazer ali é um TT e volta de quali para não anular a volta. Fiz isso, né, para chegar ali na qualificação, quase peguei o P5, mas não tenho comportamento de corrida, né? Toda corrida para mim é a primeira vez que eu vou estar na pista. Aí vou sentir peso, pressão, combustível, temperatura, enfim. E o máximo que eu faço é não quebrar meu carro. Fico evitando de quebrar meu carro. Uma coisa que eu não gosto é de quebrar carro. Quem já gastou com funilaria sabe como é que é. E eu sei que online a galera não pensa desse jeito. Online, virtual, o piloto não pensa. Por isso que muita gente acha que o virtual é videogame, simuladores ou sim. Sim, race é videogame mesmo, porque as pessoas não têm nenhuma noção dos perigos, dos erros que vão acontecer, nem eu também, às vezes. Mas de quebrar carro eu tenho medo, né? Eu tenho medo de tomar tiro no Warzone, achando que eu vou morrer e não vou voltar mais, né? Não vai ter respawn. No Fórmula 1 corrida é a mesma coisa, então eu tenho muito receio de quebrar o carro. Então a minha posição hoje está no lucro aí, ter terminado. Provavelmente seria o último se continuasse assim, porque eu estava evitando todos os problemas. E era só questão de querer terminar. Porque eu sei que metade da equipe do grid não terminou na primeira. Aí chega nessa corrida que metade também vai pontuar minimamente. Pelo menos eu vou ter alguma chance mais pro final. E é onde eu melhoro a minha performance. É sempre pro final, terceira e quarta etapa ali, que eu consegui um pouquinho melhor, sem chance de NC e nada. Então, corri como no Zandvo, com medo, né, com receio de ter problema. Agora tá mostrando um lance aqui na volta 17 que vai dar o que falar. Mas eu acho que tem que ser assim mesmo no começo do campeonato, porque eu sei que 60, 70, 80% dos pilotos não vão ter esse cuidado na primeira curva, na primeira corrida e na segunda corrida, e na primeira curva da segunda corrida, não vão ter esse cuidado. Então, se você consegue sobreviver nas duas primeiras, depois no final você só faz dancinha no TikTok, Chico. Tá bom, Zaquinha, mas parabéns pela etapa de hoje. Foi uma corrida bem legal, começando aí com pista seca e depois chovendo horrores aí em Monza. Foi bacana demais hoje o Grid Elite Zero. Parabéns a todos os pilotos. Pilotar na câmera on-board com aquela chuva ali também não é fácil, né, Zac? Não é fácil, porque a situação estava qual o engenheiro falava pra gente, que a situação era pra azul. Mas ninguém queria perder o tempo de uma parada com azul e levou com o intermediário na teimosia. No fim, ela iria melhorar, mas não secar. Então, assim, a previsão foi muito diferente do que se previa no quali. E a gente sabe que em corrida não aparece a porcentagem pra gente. A não ser que você use o SimHub ali, o programa de telemetria. Ao momento da 17, que eu já tava meio injuriado, acabei travando roda traseira e rodei na Ascari. Mas eu, por muita sorte, não retomei, né? E o Will Power passa na área de escape pela área verde ali. Se eu tivesse retomado, era NC. Sendo que eu não estava ainda voltando para a pista, porque eu não volto atravessado para a pista. Eu volto alinhado com a linha, né? Se não se volta atravessado para a pista, se volta em T na pista. É uma primícia do automobilismo. E aí, quando eu ameacei voltar, passa o Will Power passando na área de escape. Eu falei, meu Deus do céu, hoje eu tô com sorte, né? E realmente era uma pista difícil, câmera difícil, assistência difícil, de modo que até as equipes
tem mais dificuldade para substituir esse tipo de grid, né? Porque muito piloto gosta dessa coisa de imersão, de simulação, mas não são poucos que encaram jogar realmente nesse jogo, nessa câmera, né? Na verdade, o piloto gamer em si, ele quer vantagem. Se o ABS dá vantagem, ele usa ABS. Se a linha dá vantagem, ele usa a linha. Se a tração der vantagem para ele, ele usa. E a mesma coisa é a câmera, né? É vantagem. O videogame, o piloto procura vantagem. Não é à toa que todos os jogos em dia tem recompensa, né? É colarinho, é sorvete, é picolé, que o cara ganha. Quanto mais ele joga o jogo, quando ele vai ficando triste, aí eles vão lá e dão mais uma premiaçãozinha pro cara continuar. E no automobilismo é assim também, né? Quanto mais o piloto vai vendo dificuldade em aprender o jogo cria recursos, assistências, cria situações na qual ele vai lá, oh, não desiste não, que você tem uma, vamos deixar mais fácil aqui pra você. E aí o piloto vai e volta pra corrida seguinte, mesmo sem saber pilotar, e continua jogando. Essa é a parte legal do videogame, né? As pessoas não vão correr nenhum risco, um perigo, e vão se divertir. Mas eu tiro o chapéu pros pilotos hoje aqui, inclusive pro chapéu palha aí também, todo mundo que se esforçou hoje pra terminar, Ticão. Bem difícil. Se você tivesse nesse grid aqui hoje, você ia ficar maluquinho, porque não tinha como saber como iria ficar a pista. Não era uma pista que desenhava para pneu azul, mas pela previsão, pela quantidade de água que caía, rolava, ou seja, tinha drenagem no circuito de água, como o engenheiro falou, tava drenando bem, mas era uma pista para pneu azul sem que a gente percebesse as poças, não tinha poça no circuito. E olha que eu joguei com um gráfico legal aqui para perceber exatamente isso. É, verdade. Mas tá bom, Zaquinha, parabéns. Valeu. Nós vamos ficando por aqui. Eu, Tchutchucão, volto aqui no Clube Dicas F1 sexta-feira que vem para correr o Grid Master, e depois às 22 horas a gente vem para fazer a transmissão do Grid Elite Zero. Semana que vem, Austrália, né, Zaquinha? Austrália aí, dia da independência. É, eu acho que a gente vai ter ali quinta-feira mais dificuldade, mas acho que esse feriadão aí vai ser bem divertido. Não é uma temporada fácil, é uma temporada que assusta muito o piloto que não treina no jogo, Ticão. É uma das temporadas mais difíceis do clube, como aquelas que a gente colocou duas vezes circuito de rua, com circuitos noturnos, quando teve Baku, enfim, é bem difícil. A temporada que vem vai ser muito mais fácil, porque a gente já sabe que tem Qatar e Japão, por exemplo. Então, aí o pessoal já está mais habituado, pistas populares, enfim. Bem provável que você tenha Brasil na temporada que vem também. Depois a gente vai se preparar para Brasil só no fim do ano, como a gente tem normalmente, pelo menos Interlagos, 3 vezes em cada edição de game. É isso aí. Mas então tá bom, pessoal. Muito obrigado, Zaquinho. Um grande abraço e a gente vai nessa. Valeu, tchau! Valeu, galera, que acompanhou aqui minha live, aí o finalzinho de corrida com a disputa ferrenha ali com o Rosenberg. Esse lance aqui, olha, gente. Porque agora eu entendi ali o que aconteceu, olha lá. Atrás de mim teve uma disputa, e aí o Rose tirou pra não bater e mergulhou. Foi isso mesmo. E eu cuidando da minha criancinha, laranjinha, minha cenourinha, pra ficar viva. Aí depois teve a disputa com o Iagotti também, que foi legal. Aliás, a disputa deles foi a mais tranquila. Aqui foi complicado, né? Aqui ele freou a frente do carro, salvei para não bater. Segurei o carro no braço e voltamos para a corrida. Mas foi legal a corrida, foi divertida. A corrida suada, complicada, molhada. E não é fácil, não. Os caras que andam bem nessa câmera estão de parabéns. E os que tentaram também. E aí o finalzinho aqui, que eu passo ele aí, acho que na última volta. Vem com o Erisson, falou que eu ia passar antes. Somente esperar, porque realmente ele não tinha pneu para suportar a pressão ali. Valeu, galera. Abraço para todo mundo e até a próxima.